tutorial. Que inicialmente muitas pessoas, muitos sims aí, muitos jogadores têm dificuldade em executá-lo e alguns não sabem como fazer, né? Pensam que é somente digitar o net, que é a mesma coisa também, mas não é só por aí não. Então vamos lá. Primeiramente, você vai digitar esse código, mas não lá no jogo. Você vai digitar antes. Ué, como assim? Simples. Você vai digitar ele agora. Segurar o Ctrl Shift C, normalmente. Aqui você vai digitar a mesma coisa que você estava lá. Enable. Espaço, true ou on, né? Vamos colocar true como todo mundo já está acostumado a fazer. Pronto, beleza, já fiz o código. Ah, mas como assim? Exatamente, já fiz o código. Agora vamos iniciar um jogo normalmente. Eu espero que não demore muito. Deixa eu carregar agora. Pronto. Perfeito. Agora vamos escolher um bonequinho. Vamos fazer de conta que eu gostaria de aumentar aqui. Como que eu vou fazer para aumentar? Aumentar a felicidade, né? Desculpa aí, pessoal, tive que dar uma espirrada. Então, o que eu faço agora? Eu escolho um bonequinho que eu quero aumentar essas pontuações aqui, ó. Aqui é felicidade duradoura, né? Eu tava lembrando aquela hora pra falar, tá, pessoal? Desculpa aí se eu falei errado o nome no começo. Mas o interessante aqui é fazer o código, né? Eu vou pegar aquele que tá mais baixo, o Nelton.
pegar o Neo, tá aqui. Ó, tá vendo onde tá o mouse? Você segura o Ctrl, o Ctrl no teclado, aqui nesse cantinho aí, o mouse. Você aperta qualquer botão do mouse. Olha lá, tá vendo? Pronto. Você vai. Não, ele enumera de 500 em 500 pontos. Olha lá. Pronto aí. Pra quem tava querendo saber como fazer, agora já sabe. Tá? E olha que eu não digitei o teste Gshint na Blitrue, tá? Aqui. Quando. Agora, nesse momento. Eu digitei lá no começo. Só que se eu quiser fazer alguma coisa aqui no jogo, tipo, dar um up aqui na, deixar eles felizes, né, recuperar energia, essas coisas, aí eu tenho que fazer, tá? Quer ver um detalhe? Ó, eu vou lá na caixinha do correio, vou segurar o shift e vou apertar o botão do teclado. Ah, tá. Aí. Deixar todos felizes e tal. Então, não é necessariamente você fazer aqui no jogo. Você tem que começar, você tem que fazer lá no começo, lá onde eu falei pra vocês. Escolhe o arquivo que vocês querem jogar primeiro. Vocês primeiro fazem o código. Depois que digitou o teste cheat enable espaço true, aí você escolhe o arquivo que vocês quiserem, ou pode começar um outro jogo se quiser, e dá início. Aí pronto. Já é universal, já serve para o jogo também. Tá bom? Aí. Pra todos felizes. Espero que vocês tenham gostado, né, do truque. Dá um joinha no meu canal aí, se vocês puderem fazer isso. E obrigado por participarem também dos meus vídeos. Não deixa de deixar seus comentários, tá bom? E seus likes e... E é isso aí. Falou de, né? Bom, pessoal, muito obrigado aí por vocês estarem aí participando, e até o próximo vídeo. Muito obrigado.